Olá, você está me vendo? Me ouvindo? Como posso ter certeza? Talvez nunca tenha essa resposta. Enquanto isso, sigo dançando e fazendo a minha arte. É o que amo fazer. É a minha vida. Aliás, seria da vida sem arte. Carrego comigo uma maneira de fazer me sentir, de questionar. Como posso conectar meu sentimento aos seus por esse meio virtual? Como vou chegar até você? Alguns dizem que não precisam de artistas. Mas será possível viver sem arte? Você estaria me matando com isso. Até mesmo a natureza vibra com arte. Vivemos dentro de caixas, gaiolas, presos em nossos pensamentos e paradigmas. E ser artista é sair completamente de dentro dessa caixinha. Apesar de vivermos em uma caixa cênica com plateia, cenários, luzes, holofotes, onde nos permitimos dar asa aos nossos pensamentos. Vivemos em uma constante dualidade. Ser artista é, antes de tudo, um ser com vocação sensorial da alma. Há quem diga que os artistas são anjos disfarçados de seres humanos. Será? Os artistas são pessoas iguais às outras. Talvez de uma sensibilidade mais aguçada, sempre nos recriamos, aprendemos e desenvolvemos formas de nos mantermos vivos e ativos, sempre criando novas perspectivas, e tudo isso para você. Você que lê um livro, escuta uma música, assiste a um espetáculo de dança, somos corpo, alma, dança. E como o nome já diz, uma coreografia é a escrita do corpo, e através dela despimos nossas verdades e incertezas. Sou reflexo de muitos dos seus sentimentos, aqueles dos quais você não contaria a ninguém. Eu sou aquele que te embala, preenchendo suas emoções e sensações. Eu sou a arte.
eu sou você, sou a alma desse planeta. Sempre nos conectamos de algum jeito. Afinal, você está me ouvindo?